Oh!
Obrigada, amigos. Vocês salvaram as Valquírias. Sigrun, como isso aconteceu? Mimir? É você? Vejo que está livre, mas... A liberdade tem um preço, Milady. É verdade. Servimos ao pai de todos por muito tempo. Mas apenas em sua união com a rainha pudemos sentir o sabor da liberdade. Mas você não é a rainha? Só existiu uma rainha das Valquírias. A deusa Freya. Quando Odin arrancou suas asas, eu assumi seu lugar. Mas isso não bastou para o pai de todos. Ele usou um feitiço arcaico e corrompeu minhas irmãs. Tentei conter o estrago, aprisionando-as onde não pudessem fazer mal algum. Mas acabei sendo afetada também. Sigrun, desculpe por ser tão inútil. Eu podia ter feito alguma coisa, pelo menos tentado. O que vai fazer agora? Devo reencontrar minhas irmãs. Juntas poderíamos restaurar o equilíbrio dos reinos. Aceitem a bênção eterna das Valquírias. Conseguimos. Acho. Você não me parece muito feliz. É difícil uma cabeça reanimada ficar feliz com alguma coisa. Fico contente por termos libertado as Valquírias. Tanta coisa podia ter sido evitada se ao menos eu... Você mesmo disse, mas isso não importa mais. Está passando. Olha, isso é bem animador vindo de você. Estou de bom humor. Os anões vão fazer bom uso do elmo. Seu pai só pensa numa coisa, né, rapaz? Com certeza.